Olá, boa noite. No ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. Quem tem empregado doméstico tem até amanhã para pagar o documento de arrecadação do E-Social de fevereiro. Para a emissão da guia unificada, o empregador deve acessar a página do E-Social na internet, no endereço que aparece aí na sua tela. Documentos gerados depois de 7 de março vão ter multa de 0,33% por dia de atraso. O E-Social reúne em uma única guia as contribuições fiscais, trabalhistas e previdenciárias que devem ser recolhidas aos trabalhadores domésticos. Preço em queda nas bombas dos postos de gasolina espalhados pelo Brasil. Os valores atingiram o menor patamar desde dezembro do ano passado. Na reportagem da equipe da TV NBR, você vai saber quais são os estados com a gasolina mais barata e entender um pouco mais sobre o que compõe o preço cobrado do consumidor. A gasolina no Brasil tem ficado mais barata. O preço médio do combustível para o consumidor atingiu a menor marca das últimas 10 semanas. Para o gerente de marketing da Petrobras, a redução pode estar ligada à nova política de preços da empresa, anunciada no ano passado. Os dois últimos reajustes da Petrobras foram no sentido da redução do preço, tanto da gasolina quanto do diesel. Então, seria natural que também lá no consumidor já comece a perceber essa redução de preço na bomba. Em fevereiro, o preço do diesel nas refinarias caiu em 4,8% e o da gasolina em 5,4%. Mas isso não significa que o consumidor sinta a mudança no bolso na mesma proporção. É que no caminho das refinarias até as bombas, o preço dos combustíveis tem algumas influências. O preço de venda da Petrobras, que nós informamos quando fazemos reajuste de preço, são os preços sem tributos. Tá? Quando nós fazemos a venda para as companhias distribuidoras, há a incidência dos tributos, que é o PIS/COFINS, a CID e o ICMS. Além disso, as distribuidoras, quando vão vender os seus produtos para os postos de gasolina, elas precisam de comprar o etanol dos produtores de etanol ou o biodiesel dos produtores de biodiesel. O produto no posto, a gasolina, ela contém 27% de etanol e o diesel contém 28% de biodiesel. Então, o preço do etanol e do biodiesel é o preço de mercado, ele varia conforme a sua lógica de preço de mercado. Na última semana de fevereiro, o preço médio da gasolina para o consumidor foi de aproximadamente R$ 3,74, a menor registrada desde o dia 17 de dezembro, segundo a Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, a ANP. Pernambuco foi o estado com o menor preço médio da gasolina, seguido por Maranhão e São Paulo. Aqui no Distrito Federal, o preço do litro da gasolina está bem abaixo da média nacional, sai a R$ 3,68. Para facilitar ainda mais para o consumidor, tem posto oferecendo preço diferenciado de acordo com o tipo de pagamento. É o caso desse aqui. Quando o pagamento é feito em dinheiro, o valor do litro da gasolina sai a R$ 3,42. Se for no cartão de débito, sobe para R$ 3,52. Já no cartão de crédito, vai a R$ 3,65. O consumidor já sente a diferença no bolso. Eu abasteci o carro já dessa semana, da última semana para cá, em 4 postos e os 4 postos com preços diferentes. Já abasteci de R$ 3,49 e estou pegando esse posto aqui hoje, que vim na surpresa, R$ 3,42, né? Já percebemos uma queda de preço, já tem umas 2 semanas que eu venho sentindo, ainda mais que temos empresa e a gente abastece todos os dias, então tem contribuído muito para a questão, né, do orçamento mesmo. Agora, falando em educação, começam hoje as inscrições para os estrangeiros interessados em fazer o exame de proficiência em língua portuguesa. As provas poderão ser feitas em 28 locais aqui no Brasil e 58 no exterior. Para fazer a inscrição, basta acessar a página do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais na internet. E estão abertas as inscrições para a Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. Este ano, a competição será feita junto com a Olimpíada Brasileira de Matemática, a OBM. A meta é aumentar o número de participantes nessa disputa, que já é considerada a maior Olimpíada estudantil.
despertar o interesse do aluno e mostrar que a matemática ultrapassa os limites da escola. Esse é o objetivo da Olimpíada de Matemática das Escolas Públicas, a OBMEP. Criada em 2005, a Olimpíada já chegou a quase 18 milhões de alunos, em cerca de 47 mil instituições em ensino em todo o país. Nesse ano, a novidade é a possibilidade de participação de alunos de escolas particulares. Crianças e adolescentes a partir do sexto ano do ensino fundamental podem ser inscritos pelas instituições de ensino até o dia 31 de março no site da Olimpíada. As provas são divididas em três níveis, levando em consideração o currículo escolar. São duas fases de competição. A primeira etapa será realizada em 6 de junho e a segunda em 16 de setembro. A premiação será separada para escolas públicas e privadas. Com certeza, a matemática está sendo vista de outra forma, está sendo ensinada e aprendida de uma forma que vai ser muito mais útil para todos os alunos. A OBMEP, ela não é apenas um concurso, não é apenas uma premiação. Ela envolve realmente todos os estágios de ensino e aprendizagem e a gente espera que realmente a gente possa ter uma matemática melhor e uma sociedade mais matematizada. Isso é importante. Nós ficamos por aqui e podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 8 da noite na próxima edição do Repórter NBR. Uma boa noite para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.